Tudo escuro, mano. Vou entrar aqui nesse quartinho aqui pra ver um bagulho aqui. Aí. Tem nada. Tudo escuro. Tá doido. Só coisa doida. Igual a fornalha. Tô aqui nesse galpão abandonado aqui. Caraca, alguém tá prestando atenção ali. E sai fora, maluco. E tem um bagulho mexendo ali. Tem nada, tem até tá maluco, parece que tá uma bruxa.